Eu penso só de dar o melhor para o Palmeiras, logicamente que seu essa é a consequência. O pensamento é de poder trabalhar bem, de poder estar bem, de poder ajudar o Palmeiras a conseguir suas vitórias. E seleção é jogar na mão de Deus, porque ele sabe qual é o meu caminho, porque ele sempre iluminou, sempre me deu o maior poder, maior força de poder trabalhar da melhor maneira possível. E se for da vontade de Deus, eu estarei presente.